estrada. Eu disse pro fazendeiro, eu pego a mula endireitada. Se me der R$2.000, eu te dou a mula. Fala comigo, barreiro cigano. Fazendeiro logo me disse, pra mim é negócio feito. Mula paia é perigosa, toda cheia de defeito. Ô moço, sou responsável, trago negócio e rei. Mas pra montar na mula paia tem que ser homem perfeito. Para montar nessa mula preciso de segurar. Depois que eu parei sentado, mandei os cabras soltar. Ela pula, ela urrava, procurando em me tirar. Mas depois de 30 pulos, eu fiz a mula parar. Cortei ela na roseta, o vazio é Deus peito. Mula pai é perigosa, toda cheia de defeito. Quem tiver mansa de burro, traz aqui que eu não enchei. Nós pega o bicho redoão e entrega animal perfeito. Manda um abraço. Muito bom. O cara não tá montando a mão, não?